galera, eu sou o Fabiano Bandeira e aqui no meu canal muito Botafogo de futebol e regatas. O Glorioso empatou ontem 1-1 com o América Mineiro. O jogo não foi nada bom, mas mais pra frente eu trago aqui aquela análise tática especial. Neste momento vamos curtir um pouco como a viagem, como foi a torcida do Glorioso e claro também o gol do empate dele. É o Touro Erisson. Fica aqui no canal, estamos juntos. Saudações alvinegras. O Glorioso em BH. É o Glorioso em Minas. Thank you.
Hora de cantar no Independência. É o novo momento do Botafogo. Botafogo textorizado, né? Botafogo mudou de postura nessa temporada.